Bom, galera, estamos aqui instalando o rádio no Fiestão. Infelizmente, os caras cortou o fio da antena. Cortou o plug original do carro, galera. Infelizmente. Agora temos aqui ligar fio por fio. E isso aqui não sei o que eu vou fazer, galera. Como é que o cara me corta um fio da antena? Meu Deus do céu. Bom, galera, instalado o chicote aqui é enorme, galera. Presinho, prendi o chicote velho aqui pra não ficar batendo lá. E o fio da antena é o seguinte, galera. Você vai ter que descascar quando você pegar um desse assim. Puxa a pontinha dele aqui, ó. Igual fio de antena de casa. Tá vendo? Joga as dobras pro lado e encaixa aqui, ó. Que vai funcionar, galera. Vou no lugar aqui. Aí, galera, instaladinho, fica bonitinho. Coloquei o mudo aqui pra não dar direito aos Sorais, ó. A antena funcionando. Vocês estão no meio do mato, hein? Instalado, galera. Prontinho. Ficou bonitinho até, né? E é DVD ainda, hein? Mecânico que me deu esse rádio, galera. Tirou do Tempra TT dele. Tempra Turbo original. Só tá com um BOzinho no volume aqui que ele não. Hora que aumenta, hora que não. Mas talvez limpando resolva. Fechou? Somos instalado. É isso aí. Fala, galera do canal Sobrevivendo Over. Tudo bom com vocês? Espero que sim. Lógico que ficar ruim é que ficar bom. Bom, como vocês viram aí, galera, estamos instalando um rádio no Fiesta. Eu instalei esse rádio aí que o mecânico me deu, galera, um DVD antigo Napoli. Só que o volume dele não tá pegando, então ele tava no 18 e ficava muito alto aqui, galera. Então, para passageiro, você tá ligado, pede para baixar, pede para não sei o que. Fui lá e comprei um som novo, galera. Dá um liga aí. Aí, galera, ó, como é que ele vem. Tem muito segredo, né? Esse aqui nem controle vem, que é controle por celular, se você quiser. Chicotinho dele. Simples de instalar, galera. Ó, preciso dar uma pausa aí e ver o que ele tem, ó. Certo? É, galera, vou ter que instalar no pó-chave, infelizmente, ó. Você desliga ele, ele não apaga esse relógio aí, mano. Clique, ó. Vou pesquisar aqui se tem algum esquema, mas pelo jeito vou ter que ligar no pó-chave, mas tá instalado aí, ó. Pus embaixo porque embaixo tem onde prender os ganchos, em cima não tem. Bom, galera, tô aqui no dia seguinte, tirei o som de volta porque vou ter que ligar o pó-chave. Porque fica aceso, como vocês viram aí. Então o pó-chave é o seguinte. Vou mostrar pra vocês. O pó-chave dele é esse aqui, galera. Ford Fiesta, é verde com amarelo. Aqui tá ligado no laranja, que é o positivo. Então esse fio amarelo, vou ligar nesse verde aqui, ó. E vou tentar fazer uma emenda na antena aqui, galera. Achei um pedacinho de outra. Fazer o mesmo esquema aqui. Emendar pra ver. Vamos ver se vai dar certo. Aí, galera, ligado, ó. Não liga. Ligar a chave aqui. Com a chave ligado, som ligado, certo? Desligar. Desliga o som. Certo? Ó, galera. Se essa merda vai focar. Pensa no celular ruim de focar isso aqui. Bom, vai dar pra vocês verem mais ou menos aí, né? Porque focar acho que não vai. Focou. O certo aqui, galera, era estanhar, tá vendo? Mas como eu não tenho estanho, então vou fazer isso aqui. Agora eu isolo essa parte aqui. Depois emendo essa daqui, ó. Aqui com essa aqui. Aí, ó. Presinho. Só isolar. Vamos ver se vai ficar bom. Porque essa antena aqui é aquelas antenas elétricas lá que vendia Paraguation, sabe? Não achei um plug da hora não, mas creio ver que vai ficar boa. Vamos ver. Só isolar agora. Faz um trabalho brilhante.
Pegou a antena, estamos no meio do mato, que é ruim de pegar, galera. Já pegou. Ó. Ó. E não é que ficou boa, cara. Nossa, que nem pega, mas tá pegando. É isso aí, galera. Agora é só guardar o bicho. Galera, vamos ter que inverter aqui. Porque esses sons Xing Lings, eles são invertidos. O vermelho é pós-chave e o amarelo é positivo, galera. E eu vacilei porque aqui tem um fusível aqui, eu nem prestei atenção. Mas geralmente o vermelho é o positivo, o amarelo, o laranja é pós-chave, né? Mas não, aqui é invertido. Tem até o esquema aqui, ó. Não tinha reparado nisso. Então bora inverter. Pega normal, só que não salva a memória do som, galera. Então vamos inverter. Tipo, você programa lá 88.1, 89 as rádios. Quando você desliga, ele desprograma tudo, como se tivesse ligado a bateria. Então vamos inverter de novo essa birosca. Bom, vamos testar. Deixa eu apertar o mudo aqui pra não dar direitos autorais. Olha que celular do caralho, velho. Baixa aqui. Bom, tá no 88.1. Vamos salvar aqui. Ai. Salvo, certo? Ó, 2 tá sem salvar nada. 1 tá salvo 88. Vamos ver. Vamos ver se funcionou a breganha. Desligou. Vamos ligar de novo. Aí, beleza, tá vendo? Ó. Agora sim, galera. E a anteninha ficou show de bola, mano. Nossa. Se tá pegando aqui lá na vila, vai ficar excelente. Vamos salvar o 2. 1 salvo. 2 salvo. Vamos desligar. Aí, galera. Salvinho. Não você tem que ficar equalizando, sintonizando. Aí, ó. Ligadinho. E esse aqui que sobrou marrom, galera, pra quando é mídia. Quando você liga a lanterna, ela fica mais fraca. Pra noite e dia. Se você instalou o multimídia aqui e tem essa função, na hora que você liga o farol aqui, ó, a mídia vai ficar com a luz mais fraca. Fechou? Deixa eu fechar tudo aqui. Viram o som aí, galera? O som ficou show de bola. Acabei não filmando ele no lugar, mas vocês viram que a instalação ficou show. No pós-chave ficou zero som. Passou-se muitos dias depois disso aí, galera. Tô finalizando esse vídeo hoje. Por quê? Esse carro, galera, começou a fazer um barulho depois que esquenta. Da partida de manhã, normal. Aí ele esquentava, galera. Chegava no 2000 giros. Só quente. O barulho parecia ser em cima. Fui lá e fiz isso daí. Fazendo um tec já, ó. Esquentou, velho. Frio não faz nada. Ó, normal, vai subindo. Uma toalha de fundo aqui. Bom, vocês viram aí, galera. O barulho parece que você... mas não é tanto não. Faz um bem de leve. O barulho parecia vir de cima, como eu disse. Abri uma tampa de válvula. Tava com os tuchos travado. Os balancinhos tudo encardido. Deixa eu ver se eu tenho um vídeo. Dá uma olhada. Tudo inteiro, mano. Tem 3 que balança só. Ó, esse balança. Aqui não, aqui não. Aqui não. Também não. Esse aqui, ó. 2 ou 3 que balança. Não dá pra você ver o barulho, né? Vira aí, galera. Resumindo, trocamos tucho, trocamos balancinho e o barulho continuou. Só o tec de cima que diminuiu um pouco, porque eu acho que tá enchendo os tuchos agora, tá passando óleo normal. Deu partida nele lá sem a bobina. Tava subindo óleo normal, antes não tava.
Mas o barulho persistiu, galera. E o mecânico tá achando que é a bomba de óleo. Pode ser que tenha entrado algum pedaço do guia que quebrou lá na bomba de óleo. E o barulho tá interno na bomba de óleo. Ele faz um barulho lá embaixo. Quando você abre o capô parece que o barulho é lá em cima, mas na verdade quando você fecha o barulho é embaixo, perto da bomba lá. Ele escutou lá. É na bomba. Das duas, uma, galera. Ou a bomba tá fazendo barulho, ou comeu bronzina. Vai ter que fazer o quê? Abrir tudo de novo. Tudo de novo. Pagar a mão de obra de abrir tudo, tirar o kart, tudo de novo. Trocar a bomba. A bomba tá 400 pau aí, galera. Mais a mão de obra do mecânico. Acho que foi mais 400. Então vai só se for a bomba e a mão de obra 800. Se for bomba, bronzina, isso, vai aumentar mais a mão de obra, vai aumentar mais os gastos, vai virar um caos isso daí, galera, um caos. Bom, eu tô vendo outro negócio aí, galera, vamos ver se vai dar certo. Se der certo, esse carro vai ficar parado. Não vou mexer nele agora porque acabou a grana, galera. Acabou a grana, esse carro comeu tudo meu dinheiro. E resumindo, gastei e fiquei de a pé. Show? Então vamos ver o que vai vir no próximo vídeo, as novidades. Se der tudo certo, vou falar pra vocês. E vamos ver o que vai acontecer com o Fiestão aí, fechou? Galera, espero que tenham gostado desse vídeo aí. Você que ficou até aqui até o final, deixe seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, galera. Deixe seu comentário aí que eu respondo todos, fechou? Então é nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo aí, galera. Quase paga no Fiestão. Sei lá o que, galera. Fui!